Chico, Ivan Dave, meu querido amigo do Pará, para dar um recado para todo mundo. Projeto PEC no youtube.com, é imperdível. Fiquem aí ligados, nosso Ivan, figura criativíssima do Pará, da Amazônia, e a quem eu quero e respeito muito. Você sabe que um dos primeiros vídeos que tem no canal é aquela nossa entrevista, né? Que nós fizemos aí há 2, 3 anos atrás. As paródias. E ajudou a alavancar o canal, eu te agradeço muito por isso. Eu vou dizer a vocês o seguinte, quem me chamou a atenção para as paródias que o Ivan fazia, faz ainda, primeira vez quem viu no YouTube foi a Verusca, minha mulher. Poxa, é ela verdade. Me disse, pô, você não viu um negócio de rolar de rir. A gente sabe que tá perdendo. Eu ri durante 2 dias seguidos, botei no ar aqui na Band News FM, foi uma loucura, uma febre, eu, né? Eu sou eternamente grato por depois, isso. Como tudo que é muito criativo, tudo que faz sucesso, muita gente imitou, mas o criador tá aqui. Justiça seja feita. Obrigado, Boixá. Um abraço. Uma satisfação enorme, tchau. Viu?